o resfriamento do forno. Eu sou a Norma Vilar, artista plástica. Quando eu comprei o meu forno, eu me senti um pouco insegura em relação a qual o momento mais adequado para abrir esse forno, para eu retirar as peças, né? Ai, porque gera muita ansiedade. A gente coloca muito amor para desenvolver a peça, espera um certo tempo para a peça secar plenamente, às vezes um projeto escultórico às vezes demora até 3 meses para secar, e aí ele vai finalmente para a queima, para transformar o barro, né, a argila, em cerâmica, né, numa peça rígida. E depende do tipo de forno, tipo de queima, tem lá 8, 9 horas, às vezes 12 horas de queima. E aí, terminou aquele período, a gente fica maluca para abrir, para ver como ficou. Mas precisa de um resfriamento desse forno, é muito importante. Se você abrir este forno antes da hora, pode acontecer um choque térmico e acontecer algumas avarias na peça. Então, eu vou explicar qual é esse tempo, porque acaba que eu aprendi meio que reconhecendo o meu forno. Cada forno tem a sua própria característica, então vale a pena você conhecer o seu forno. Mas eu vou te passar as instruções que você deve seguir, que são importantes para este procedimento. E para você que ainda não tem o seu forno, existe um tempo, né? Quem for queimar a peça para você, que é uma prática muito comum, a gente terceirizar, às vezes, né, não tem o forno, terceiriza para queimar um outro ateliê, e pensa que você precisa de um tempo. Então, você vai deixar a peça lá, provavelmente o ceramista vai esperar ter uma quantidade suficiente de peças para fazer o enfornamento, né? Aí tem o período da queima e depois o período de resfriamento para poder retirar essa peça para te entregar. Então, tenha paciência, né? A cerâmica ensina o tempo todo, e uma das coisas que eu achei incrível é aprender a esperar, né, através da cerâmica. Mas vamos para o resfriamento. Cada forno tem uma capacidade de segurar a temperatura. Como medida de segurança, deixar o forno esfriar naturalmente. Então, foi lá, deu tempo lá, deu o período, eu coloquei para queimar a 1000 graus, atingiu 1000 graus, alguns eu desligo manualmente, alguns automaticamente no forno elétrico, né? Aí, dependendo do tipo de queima, desligou. Aí espera naturalmente esfriar. Geralmente, se demorou o tempo de 8 horas de queima, geralmente ele demora em média 8 horas para esfriar. O respiro, ele pode ser aberto por volta de 400 graus. Aí você espera atingir a temperatura de 100 graus, né? Quando a água ferve, não é? 100 graus, ali tá quente ainda. Aí você pode abrir uma fenda na porta desse forno para ele ir terminando de esfriar naturalmente. As peças só devem ser retiradas quando você puder suportar o calor das peças nas suas mãos. Eu ainda uso, por precaução, luvas térmicas, que ajuda bastante. E você vai entender que cada forno, então, ele tem as suas características, as quais o ceramista vai aos poucos conhecendo e se adaptando. Eu ajudo o artista ceramista a se profissionalizar, a gerar receita, a desenvolver sua identidade própria, a transformar o seu hobby em recursos financeiros. E eu queria te pedir para você dar um like, você me seguir nas redes sociais, você se inscrever no meu canal, porque assim esse conteúdo chega a outras pessoas e agrega e transforma a vida de outras pessoas também. Obrigada!